seria essa aula. Porcaria, caralho, para de ficar mudando, filho da puta. Caraca, bagulho chato, fica tudo mudando. Aí, ó, óbvio, sente meu no rego, né? Deixa eu abrir o jogo. Já criaram a sala aí? Não, o maluco entrou na sala e não queria sair. Vai ter que criar outra aí. Scorpio, já tá aí no jogo? Eu tô no jogo, mas vendo aqui um negócio aqui. Vai, só cria aí. Quem vai criar? Pode criar aí vocês, né? Cadê o Robson? Eu sei lá. Tá aí online, mas não responde. Bora, Robson. Responde. Vou ligar pra ele, sacanagem. Fala pro macaco prego entrar.
Bora, gracinha. Fala, seus putos, vocês estão jogando o quê? Line? É. Agora, tô logando. Bora, amor. O Doug vai logar também. Hã? O Doug vai logar também. Vambora, bicha. Ah, peraí. Eu tô tentando instalar, fazer log rápido. Ah, tá. Depois nós tenta instalar também o. Ah, é. Ô, Robson, volume baixo. Pra me seguir quem? Ninguém criou ainda. Tem que esperar o Robson entrar e o Doug. Então eu já tá no jogo, tá não? Não. Cadê o jogo? Que bosta. Não peguei pra com essa merda, não. Tá caro pra arrumar essa porra. Ah, eu mexi um monte de coisa do boneco aqui. Nossa, você mexeu. Lá em cima lá no negócio de habilidade, não sei o quê. Ousado. Ele Olha lá consegue em cima. arrumar as coisas, a gente não consegue arrumar nada, bicho. Lá em cima. Essas rubi não, bicho. Comprar rubi pra arrumar. Ô, gente, você já deve ter dinheiro pra caramba. Mas não dá pra Deve. arrumar. Ganha, Olha, ganha. toma meu tempo. Não dá pra arrumar. Ruim que é só uma granada só, né? Não dá pra comprar essa G36 permanente, não. G36. A sala já tá criada já? Sei lá. Não, ainda não. Vou comprar a G36 permanente. É, vocês vão comprar o coletão? Ah, não tem dinheiro não, acabei de comprar uma arma. Tem quanto de dinheiro você? 120, 26 mil. Quanto? 26 mil. 26? É. Cadê? Onde é que compra o coletão? Que eu até agora não descobri. Ah, o coletão é. Ele custa 4 mil. 4 mil? É.
Mas onde é que tá pra comprar ele? Você vai, tá lá, você tá vendo lá em cima lá. Aí tem um outro, tem um do lado. Tá, o coletão aqui, ó, caractere. Onde você compra esse colete? Eu não sei onde compra o colete. Então calma aí, ele tá tentando me explicar, tu falou na hora? Fala, ô Doug. Aí tá o personagem que você tá usando, tá? Aham. Uhum. Aí você vai em equipamentos, tá? Seleciona ele, aí tem um helm, que no caso seria o capacete, e do outro lado o uniforme. Tô vendo aqui. Aí você vai passando. Aí ali embaixo ali tem umas barrinhas. Aí as barrinhas vão aumentando conforme o equipamento que você escolher. Beleza, tô com ele aqui. Onde? Não sei onde. Achei. Não. Tá lá em cima, você tá vendo? O desenho de uma pistolinha? Ah, tô. Aí tem um desenho de um colete do lado. Uhum. Clica nele. Por nenhum. Mais nenhum aqui dá pra. Vai ter o seu personagem. Personagem seu que tá selecionado. Aí embaixo dele vai estar escrito equipamento. Ah, tá. Aí você clica nesse negócio. Mas isso é permanente? É, permanente. Bom, eu pelo menos comprei o meu quando eu comecei a jogar esse. Tá, mas onde é que marca agora pra comprar? Aí você comprou ele, aí você vai ter um. Vai aparecer um. Lá embaixo, lá, escrito por chassi. Você dá um clique lá e compra. Tá aqui. Beleza. Agora sim. Não, tem que ficar passando. Os 168 diamantinhos. Dá pra comprar um boladão. Não, mas o boneco que eu tô, nenhum capacete protege ele. Por quê? Sei lá. Ah, eu não sei não, pai. Não aumenta nenhuma barrinha do coisa. Ah, os meus também são assim. Não aumenta nenhum. Só o colete. Tem um coletão aqui que mesmo, ó. Não dá pra comprar o colete, mas dá pra comprar um colete mais ou menos. Minha boca. Bora, Robson, só falta tu. Caralho, o moleque deve tá igual um Android agora. Pra andar. Vai andar nada. Quero ver esses corno me dar headshot agora. Comprei não, bicho. E por quê? Não compro? Desgraça. Por que você não compra? Porque você não, tem, você não tem dinheiro pra comprar. Onde é que vê o dinheiro aqui? Lá no inventário, a marcha lá embaixo.
A hora que você for comprar o equipamento embaixo, amostra. Já volto. Já volto aí, aguenta aí. Okay. Agora. Só tem 123 de ouro. Nem na cabeça do desgraçado o cara morre. Beleza. Tá jogando já ou? Não, tô testando aqui. Maneiro. Tô testando. Vai, agora eu tô aguardando vocês. Tá, vou criar a sala. Quem tá falando? Cristiano ou Doug? O Doug. Daria pra agora colocar do zumbi, hein? Pra gente ganhar ponto e dinheiro. Do zumbi. Você não jogou com a gente não, né, Doug, ontem, do zumbi? Joguei não. De zumbi já tinha, cara. Vê outro. Não, vamos jogar sala normal. Eu não jogo zumbi. Quer jogar de zumbi ou normal? Bota normal, depois normal. De jogar zumbi. Ganhar um dinheiro. Pô, podia dar pra diminuir os pontos. Os pontos e os pontos pra falar. Não dá pra diminuir, dá não. Dá não. Nem o tempo dá pra se diminuir. O Cristiano e o Robson são do mesmo clã. Zumbi em Nacon. Enacion. Enacion. Fazer o clã Os Aloprado. Acepta. Ah, o meu não apareceu ainda não. Segue então. Não, ah, já tá aqui lá, já. Lá. Segue aí, Fernando. O usuário está no lobby. Você e o Doug. Quem tá no lobby? Dá então. Pra mim apertar F5 ainda. Vocês estão tudo no lobby. Então, a gente tá aqui aguardando. Agora apareceu. Só tem nós? É, o Robson tá tentando criar a conta lá. Ele tá instalando o negócio lá da Combat Arms lá. Ah, então é só nós mesmo. Dá pronto aí, tchau. Por quanto que eu não acertar, eu não consegui instalar aquele negócio, você não vai sossegar. Eu já instalei o meu já. O dele tá dando erro.
Team Deathmatch. Daqui é do navio? Cease fire and get ready. Não, chapéu. Eliminate all perdi. Tá bom, fraco pra cada lado. Pô, mas no meu tem dois. Caraca. Já bora, hein? O Zé Moitinha tá na moita ali, ó. Normal. Normal, Zé Moitinha. Me entrega meu time não, rapaz. É. Ai! Ah, eu não comprei o coletor, não? Caraca, que colete bom, gostoso, gostei. Eu tô de colete? Mas não comprei o coletor, não. Ah, agora sim, na cabeça. Na cabeça não tem um colete, tô igual você. Tá igual a mim? É, eu tô com a mesma roupa que você, mate. Como assim, cara? Na minha cabeça tem colete, eu botei colete. Colete não, capacete. Eu coloquei capacete, pô, no meu. Como é que tá a sua vida, chacal? Oi? Ah, entrou um viado aí, cara. Qual que o viado entrou? Você fechou toda. Ah, é. Como é que tá sua vida, chapéu? Tô safe, tô safe. Tô meio bala. Não entrou ninguém, não, pô. Ali. Tá boa. Pô, é que parecia que eu tinha visto duas bolas. Tô safe. Pegou? Peguei. Aí, ó, velocidade de vida, pô. Passou do outro lado, Thiago. Do outro lado ali, você passou do ladinho. Aperta espaço, Keto. Salinha barulhenta essa. Qual do meu? Headshot. Caraca, quase que ficou mirrado. Caraca, que maneiro, mano. Que é? Meu boneco tá com uma habilidade sinistra. Esse daí é o clone, o Chacal. Já viu? Já, eu tenho ela. Eu usava muito ela no neles aí. Chacal comprou clone? É, aquela do clone que eu tenho. Por isso que eu vi duas bolinhas. Por isso que eu vi duas bolinhas. Cadê o Zé Moitinha? Ai! Ah, os dois? Os dois invadindo é mole! Não foi os dois não, o idiota, é meu clone! Muito idiota! Eu vi dois, não interessa, eu vi dois. Ai! Matei!
Desgraçado. Que risada. Matei, eu morri, mas matei na minha granada. Que maneiro, meu irmão. Que maneiro, que maneiro. Chacota, tá ficando feliz. Que isso aí, muito show, cara. Roupa nas costas. Esquarta. Que top, cara. Kill, headshot. Deu nem pra correr. Kill. Tomou aí. Deu sorte. Deu sorte. Ah, tá, acho que você vai me pegar de novo com esse trequinho aí. Você acha mesmo, né? Essa granada aí, hein? Ah, tá da lado, é foda. Essa granada machuca, hein? Mas é pra machucar. Valeu, Scorpion! Mas você não me enganou com aquele clone que eu passando correndo. Enganou sim. Kill, headshot! Cagão. Ô, Doug, tem quantos negócios desse por rodada? O quê? Tem quantos desse na rodada? Como assim? O clone. Pode usar quantas vezes? Ah, tem uma barrinha aí. Um clone e uma barrinha. Ai. Meu cara. Tá vendo sua vida ali embaixo? Vida. É, sua vida. Ui. Tá vendo sua vida? Tô cheio. Então, ah, tá, tô vendo. Agora em cima dela. Ah, tem um clonezinho. Ela tem, só funciona. Tem um desenho de um clonezinho e. Ai. Sentou, hein? Fala aí, neguinho FX. Beleza? Neguinho FX. É isso aí, é. Nhan do Kill. Aqui, Doug, porra. Só tô na tampa. Bota na conta. Tá colocando na conta aí, de hora que você achar. Ai! Ah, matou ele? Poxa. Mata não. Ô, Skeleton, vamos matar o Skeleton, mano. Vamos zoar aqui. Não, tem que matar, nada de zoar, tem que matar. Continua colocando na conta aí. Ah, os dois estavam ali.
Tiro tá comendo solto, mano. Do outro lado, vai pegar. Ai. Deixa ai! Obrigado pela assistência. Disponha. Essa porra demora pra tirar essa desgraça. vou jogar Combat Arms. Não, você vai jogar aqui com a gente aqui, porra. Repara, oh, já abriu, ó. Já, viado, já jogando aqui. Dificuldade da porra. Qual que era o problema? Óbvio. Ai, viado, nossa. Deu mole. O Thiago já me matou 8 vezes, cara. Tem que carregar a bandeira, um rolo da porra. Carregar bandeira? Aqui. Tem um que é de bandeira. Ah, tem uma que é de bandeira. Você tem que pegar a bandeira e levar no... Pegar a bandeira. É, o negócio é foda. O jogo é bom. O jogo é top pra caramba, velho. O que mata são os hacks. Cadê ele? Seu Zé Coxinha. Eu não. Ah, o outro, tá lá. Zé Coxinha, aquele ali, safado. Tomou na cara. Olha os dois ali, Thiago. Joga uma granada que você mata os dois. Eu tô sem vida, cara. E o boneco cansa. Cansa. O boneco tá num desespero do caralho aqui. Rodei e me saí do mesmo lugar. Toma. Já morri. Headshot. Toma! Thiago tá bruto, cara! Ui, que gostoso! Boa, garoto! Porcaria! Ai. Matei um! Peguei a arma do prédio. Tô ficando bom. Vou dar trabalho. Tem que punar ele, Robson. Quer pra cá, Robson. Quer pra cá. Depois nós joga esse. Quer pra cá. Cara, o joguinho é bom, cara. Comecei agora. Tá em 5 de cada lado. Já tô o segundo com a pontuação. Ah, velho, é bonzinho o jogo, cara. Vai por aí que você pega aí pelas costas. Ai. Ai. Deu score. Kill. Caraca, mó Zé Moitinha ali. É, eu cheguei ali agora. Ali. Cheguei agora. Eu sou o segundo, caralho. Essa granada. Eu. Te afeta também? Lógico. Minha granada afeta meu companheiro? Ah, foi você que tacou? Foi. Ah, meteu um susto, rapaz. Achei que tinha sido o Skeeter.
Tem um aí. Tem mina, tem um caceta 4, né? Tem. Caralho. Joguinha do balacobaco. Um, dois. O Scatman nada de me ajudar? Meu Deus! Eu sou cruel. Te ajuda mesmo não, já morreu. Tem granada. Do outro lado. Só que eu não peguei granada não, que eu não sei qual que joga. Eu acho que, se não me engano, é a tecla 4. Algum botão. Caralho, é isso. É um corno só jogando granada e eu não sei... Ah, é o 4. Ai! Pelas costinhas. Recarregar. Se o Chacão tivesse ficado quieto onde ele tava, o Robson não tinha matado ele. Não mesmo, bizonho. Vou jogar só essa e vou pra aí, certo? Tá bom. Tô treinando aqui só. Tá, instalei bom o jogo, agora eu quero ver como é que é. Pô, mais um joguinho pra me jogar. Ai, ai. Tá de vida aí, Chacal. Tá suado. Tá suça? Ai, ai. É de chocolate. Tá atrás daquele tamborzão lá, ô Thiago. Ele já correu. Ele nem é homem pra vir bater de frente, né? Correu mesmo. É, do tela. Não sou eu que fico me escondendo. Lá em cima. Lá em cima, ele aí, ó. Tá os dois ali, ó. Mate, que é uma porra! Pegou ele? Jogou aquela porra daquela... flecha, pai. Vai subir aqui. Vai subir lá no meio. Aqui no meio? Vai vir aqui, ó. Passou no meio. Kill, headshot. No meio, Scatman. Vou ver se eu pego ele. Espera aí. Kill. Ai, caramba. Tem um colega meu que tá afim de jogar esse aqui. Kill, headshot. Ele até me mandou mensagem aqui. Ele tem esse jogo. Thiago tá escondidinho ali, ó. Ele tá ali embaixo? É, escondidinho. Aí, na esquerda, na esquerda, na outra esquerda. Kill, headshot. Ah, daí o bisone. Meu mouse, tá todo molhado. Vai pra onde, Jimmy? Skatman, pega aqui, ó. Pega aqui, Skatman. Como que faz pra pegar esse show? Só passar por cima, pô. Tá, tu deve estar com sangue cheio, então, se tu não pegou. 30 seconds left. Então aí na esquerda.
chegou igual o Homem-Aranha aqui, ó. Aí, Skatman, Skatman, aí. Aí, Skatman. Boa, Skatman. 3, 2, 1. Pulou e caiu. Homem-Aranha com AIDS. Homem-Aranha com AIDS. Essa foi boa. Bora, ah, foi equilibrado. Bora, né? Robson. Tinha um ruizinho de cada time, né? Foi equilibrado. Aí, pode colocar meu amigo. Aí fica, entra ele e o Robson. Aí fica mais um pra cada time. Bota aí, pô, chama aí. Vamos começar aí ou eu vou sair daqui? Então vai, então estamos só te esperando. Vou sair, peraí. Sai. Matei o Scorpio 12 vezes, ele matou 13, 3 só. Assim. Aí eu e o Thiago estamos ficando empatados. O Skatman tem que treinar mais, velho. Essa canhão é uma boa, filho. Tô com uma porcaria. É só trocar, ué. Troca de arma. Tem que liberar a sala, ô Doug, pro cara te seguir. Tranquilo. Oh, não, esperar o Robson entrar. Vou abrir aqui, peraí. Espera. Espera. Porque senão teu reinado vai passar por hoje. Eu tô afim de dar cor em nego hoje. Comprar minha placa hoje à noite. Vai comprar? Uhum. Duvido. Vai comprar qual? Aquela? A 1060 da Asus. Três aquela cooler. Que eu te mostrei? Ah, três cooler. Vai mesmo? Vai comprar mesmo? Deus quiser. É isso aí. Vai comprar onde? Lá no Terabyte? Não, na Mercado Livre. Olha aí, fazendo propaganda da Terabyte, da Asus, do Mercado Livre, tá vendo? Arrumou um patrocínio aí. Patrocina ó. Nós aí, ó. Cobrar patrocínio. Já tá chegando a marca dos 50 vídeos. Daqui a pouco chega 100 rapidinho. É. Aí faz 1000, aí ganha. Não, mas é quantidade de inscritos que você ganha. A eu plaquinha. Sei. A plaquinha. Estou entrando no Steam, na Steam, já estou entrando. Já estou entrando. Cara, que jogo afrescalhado para entrar, fazer um load, tem que criar uma conta na Leve, tem que criar uma na Combate Arms. Ave Maria. Eu joguei já. Pelo amor de Deus. Caraca, o maluco já joga o jogo, hein? O tamanho do coletão do maluco. Ah, é o Dudu, filho. Não vai, não vale colocar maluco no level 200 aí não, pô. Não, mas ele é o Dudu, filho. Olha o tamanho, rapaz. Olha o cara. O Skatman vai saber o que que esse... Dudu do NAGC lá. Eu sei quem é. É ele. Caralho, o maluco tá tudo equipado, cara. Lá do... Ele tá no Discord do... Liga. Do Sr. Thor. É? Ah, você... Tá que parou. Cara, mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Esse ele tipo, jogava ele... metrô esse cara aqui. Tá vendo? Então, ele jogava Metro Conflict. Ah. Ele que me chamou. Não tem esse colete aí? Ah. Tem. Esse colete dele é pior do que o que vocês estão usando. Falando real pra vocês, é pior. Sério mesmo? Ah, o cara joga bem pra caramba. Por causa que o colete dele dá o... Meu, que é o meu que tá parecendo que é mais leve que o sem de proteção. Dele dá 80. Ah, libera aí pro Robson seguir. Ô Robson, me segue aí, tá? Os caras vão estar sem colete? Pode colocar atrás? Não, na frente. Não tem dinheiro pra comprar, rapaz, não tem dinheiro pra comprar porra nenhuma. Aqui não tem pra seguir o Cristiano. Me segue, não é Cristiano não, viado, me segue. Segue teu macho, segue. Tô na cola, tô atrás. Ai, que gostoso. Pronto, então vamos. Vai voltar do Discord, cara? Joga aí o maluco no Discord aí, pô, você não vai dar pra falar com o cara. Mas eu não tenho negócio de convite instantâneo pra ele não. Pera aí, que eu faço convite e pega aí no Discord. Ah,
Discord? É, enquanto o Sketch não faz isso daí, eu vou dar uma mijada, peraí. Ah, tá, tem aqui, peraí. Quem é que tá entrando no Discord? Ô, Robson. Oi. Tá com a mão limpa? Nem a pau, suja, virada da porra, acabei de pegar na chibata. Por que tu passou uma sala pra mim? Cara, aguentei que eu já volto. Calma aí, não entra agora não! Ai, você não falou, rapaz! Ah, eu vou te matar, sua praga! Ah, de novo essa? Ai, não sei quem foi que passou a sala pra mim. Vai, passa sozinho, cara. Passa sozinho. Aí, ó, Du já entrou aí. Cease fire. Get ready. Pô, agora não dá pra mim entrar. Ah, vai tomar um cacete esses dois que o outro te falar. Vamos perder. Agora não dá pra mim entrar, vocês podem sair. Ah, mas é um moderno, é lamentável. Tá de brincadeira. Boa, piranhagem. Vai, vamos Pô, sair, não. Vai, sai, sai todo mundo. Peraí, peraí, aguenta aí que eu vou no banheiro, aguenta rapidinho. Ah, vai o outro cagar. Que diabo é isso que apareceu? Eu falei, caraca, o boneco começou a cair sozinho, eu falei, nem atirei. Eu tinha essa conta, ficou muito tempo parada. Caramba. Vou jogar agora. Eu tô achando que eu não tô conseguindo ganhar dinheiro não, cara. Quem tá falando, hein? Dr. Robson Timelo Rego. Fala, Du. Robson, a gente jogou muito esse jogo. Eu, Derrickson, Doug, senhor Thor. Quando acabou o metrô, eu encontrei esse jogo aqui. Aí eu chamei os caras pra jogar. A gente jogou muito, velho, esse jogo. É gostoso, é gostoso. Bom. Eu tinha jogado ele há um tempão atrás. Tanto é que eu tô no level 22. Eu voltei a jogar com os meninos ontem, foi antes de ontem, não sei. Nem me lembro qual level. Sim, vá, siga. Só que antes eu pegava, ganhava dinheiro fácil, eu descolava as armas, eu equipava as armas, e agora não tá dando pra comprar porra nenhuma, as armas tudo lá excluídas. Não sei, cara. Quem tá aí, Sketch? Já entrou todo mundo já? Acho que já. Já. Oi, mano. Dá pronto aí, geral aí? Ih, Thiago, aquela fase de ontem. É, mas agora tem mais gente, pô. Aí vou lá pra aquele macete. Ah, não, Robson. Quem jogava muito isso também, Robson, é o Tiro. O Tiro. Tiro? Tiro, porra. Tiro do metrô, Tiro. Ah, tá. Chama essa galera, porra, de volta aí. Chama. Não tem eles, não? Chama aí pra gente fazer a festa de novo. É a fase até, onde... Até o... Lá em cima, rapaz. Até o... Eu escopo o Thiago. Aí, Thiago. Pô. Até o Thiago ligar lá na Steam e mandar os caras colocar o jogo de volta, o metrô. O Thiago falou que... O instalador dele... Que tem uns peixes lá que é com ele. Pra o metrô, né, velho? Tem igual, não. Metrô tem não. Bom demais, meu irmão. Tem nada. Lá não fazia peça, né, Du? Agora que eu tô com um computadorzinho top, né, aí... Tem dinheiro? Tem, você né? Foi pro trás? Filho da mãe! Tem dois aqui, ó! Você só vai no... Você só vai onde tem dois? Não sei... Olha lá, achei. Rapaz, é longa pra caçamba, bicho. Como é que faz pra ele andar devagar aqui, que eu não me lembro mais? É... Você anda baixado devagarzinho. Eu tava jogando muito Scorpion, era o Black Squad, tava jogando demais com meu filho. Nós também jogou bastante Black Squad. Meu caiu. Tava até num clãzinho lá, nós tava. Minha rede caiu. Rede caiu? Minha rede. A escapa... Estourou da parede? Me assusta não. A sala tá liberada pra seguir? Tá. Tá. Pra seguir, se ninguém logar no teu lugar. Parece que não tem.
Pô, velho. Vai dar problema na live aqui, cara. Ai, meu Deus do céu. Tem um aí na sua frente. É um Robson. Dançou. É, dois. Ah. Pô, minha munição tá acabando, cara. Pegar arma de alguém no chão. Tem um monte de arma aí no chão. Que não falta é arma. É, Dudu, é só eu e você, Dudu. Ai! Tomei. Tem alguém apareceu, na sala aí? Apareceu outro Homem-Aranha aqui, ó. Tem não. Alguém entrou aí na sala, no meu lugar. Entrou não. Tá dizendo que eu não posso entrar na sala. Oxe. Não dá pra te seguir ninguém, não? Não. Três contra dois, pô? Pra é. Você mesmo, chapau. Foi ele não, pô. Minha rede caiu, pô. Nossa, o Dudu só compra essas armas de caiu. Minha conexão caiu. Ai! Ah, fiado, velho. Chegamos. Vocês não querem sair pra me entrar, não? Não. Corre não, sacanagem. Você vê aí, todo mundo sair? Ai, Robson. Ai. Não, acho que bateu. Um viado entrepado ali, ó. É onde o Chacal escondeu aquele dia, se escondeu aquele dia. Esse Homem-Aranha aqui não tem doença, não. Bota a cara, Dudu. Falta muito pra acabar a partida? Demais, acabou de começar. Vocês vão começar de novo pro Chacal entrar? Vai sim. Quem entrar do Dudu e o Dudu já meteu. Quem que entrou aí? Eu. Eu? Quem? O Eric. Não preciso nem de logar no Discord. Hã? Ué, esse line, o line roda no PC do Eric? O roda, mas ele não que jogar. Combate Arms, acho que roda. Não, line roda. Que? Esse jogo é muito leve, pô. Você jogar, ué. Tá, que jogo? Line? O Line Offside. Line. Ah, tá, line. Roda, mas... Tá geral jogando aqui, ó. Boa. Boa, vai, sua sogra. Ai, atrás. Ih, não, foi na frente mesmo. Ah. Ele tá não, lá em cima, você tá lá em cima, Skat, mano. Tá jogando em cima? Pensei que tava embaixo. Ali, ó. Mete chumbo. Tá aí por trás. Tá caminhão, criatura. Vou chamar meu filho pra jogar isso aqui também. Ele tem um Black Squad. No Black Squad a gente tem até clã lá, rapaz. Tem gente nova jogando? O Dudu. Tem. Dudu. E aí, Dudu? Dudu, fala com o moleque. Sai logo pra me entrar. Vamos sair pro cara entrar ou não vai? Vai, sai ou não vai? Vai, vamos sair então. Não, pô, tá terminando. Tá terminando aonde? Falta 13? Falta 13 minutos, falta 13 minutos, viado. Rapaz. Era mas 5 aí... minutos. Mas aí é o seguinte, é... Vai, vambora. Esses pontos, pô. Mas não tem como não, ô Dudu. Fazer o quê? Eu já tava tentando fazer isso já. Até o tempo. O tempo esse que eu coloquei é o mínimo. Bora sair pra ele entrar aí. Sai aí. Nossa,
Antes eu tenho que matar o Robson. Eu já saí. Bora sair porque... Vai. Pera aí, deixa eu... Tá ligado que meu time ganhou, né? Ligado que eu fui o melhor jogador, né? Aonde? Onde isso? Aonde aí? Aonde? Apareceu aí, melhor jogador. Valeu, ah, filho. É ruim! Eu tô... Ah, pô, tô dizendo? Eu fui que matei. Ei, mais, filho. Depois vocês vão jogar combate armas ou não? Não sei, cara. A gente tá jogando um aqui agora. Depois a gente vê o outro. Vai. Eu tô jogando o Euro. Online. Vai entrar não, ou Eric? Não, eu tô jogando o Euro aqui. Fala, ah, Dudu. O mínimo de pontos é 5 mil, cara. Essa coisa linda. Vou pegar comigo. Pode seguir. Pera aí. Tô criando a sala. Ai, que unha! Acho melhor de plantar bomba, velho, eu acho. Tem a de plantar bomba aí também? Tem, mas de plantar bomba quando você morre, esperar pra... Eu não gosto disso. É, demora, a gente fica esperando. Vamos sair, depois vamos no zumbi pra ganhar ponto, pra ganhar dinheiro, pegar arma boa. Agora que vai dar pra maneiro. No zumbi agora vai ficar maneiro, Robson. Hã? No zumbi agora vai ficar maneiro. É. Bora. Cadê o chacal? O meu caiu aqui, cara. Porra, chacal! Não segurou, não? Tô tentando seguir. Ah, meu jogo caiu. Tá todo mundo no lobby? Meu jogo caiu. Tenta seguir agora, chapão. Abre as vagas aí. Não, segue, tá dizendo. Não segue, tem vaga. Segue. Não, segue rapidão. Aí. Agora foi. Agora tá faltando quem? Tá o faltando Robson. Os outros, né? O Robson. O Robson caiu. Dudu. A Steam caiu aqui o jogo, sei lá. Pô. O jogo. O meu também. Xano já tô aí, pô. Não, só tá aqui não. Tô sim. Tá não. Pô, tá. Oh, que eu não tô. Que eu tô vendo você. Tá não. Tô falando que você não tá, cara. Segue antes que entre outra pessoa. Pô, vou dizer uma coisa pra você. É, tem alguma coisa errada com o servidor desse jogo, vai. Tem, é, tá bugando muito hoje. Bora! Ah, o Robson entrou, mais uma vaga. Tô dentro. Peraí que eu tô... Peraí que... Fechou o jogo essa bosta. Tá, não, é que você... Espera. Já aperta o aí o F5, o Robson, senão vai mudar o... Tá, vou entrar o F5, Fernando. Chegou, acho que quem chegou a jogar com a gente esse jogo foi o Daniel Bressan, o Blade. Eu nunca mais joguei com ele. Eles jogaram também. Eles agora só estão. Só estão o quê? Só na face. Que é isso? Ainda estão jogando aquilo? Então. Direto. Eu também estaria jogando, né? Mas. Porque o jogo é bom. Ô, Dudu, você já jogou PUB? Eu jogo todo dia, pô. Eu jogo o dia todo, pô, praticamente. Mas você joga mobile ou original? Mesmo? Eu jogo da Tencent Game. Ah, o mobile não é original não? Tô sem saber, eu sabia disso agora. Não, é porque tem um da Steam. O verdadeiro tipo do Steam. Vai sair o live. O live. Segue, Doug. Não tá indo não, Doug. Manda o convite. Vai, segue. Aí, foi, foi. Foi. Vai, F5 todo mundo. Bora, Dudu, não era você que no metrô gostava de jogar de snipe, não, né? Não. Não, tinha um cara que gostava de jogar de snipe, eu esqueci o nome dele. Saurex. Era o Saurex. É, esse. Saurex. É, Saurex. Saurex. Não é o Derek, não. Não. O Derek ter... Saurex. Jogar muito é com o Tank. Ô, dá troto aí. Tá faltando o Robson. Eu já dei. Eu tenho o contato dele, do Saurex.
Ele jogava de snipe pra caralho, eu perturbava ele, cara. Teve um dia que ele ficou nervoso comigo pra caramba. Rapaz, tem um jogo que é muito parecido com o Metrô, que vai entrar na Steam também, que é o Ava, né? O Ava? É de graça? De graça. Oba. Beto, é o mesmo a produtora mesma de Metrô, pô. É o mesmo estilo, o mesmo jeito de jogar, a mesma coisa. Ah, só muda que não tem aquelas skins. Aí vai ficar maneiro. Quando entrar, você dá um toque na gente, filho. Chacal, vamos ter que jogar muito, Chacal. Dá um toque em você, Skype. Me dá um toque em mim. Vamos ter que jogar muito, Chacal. O mesmo time. Dá um toque na gente. Que porra é essa, Skype? Mano, tá doido? Dá um toque em tu. Aí você não tá entendendo o toque que eu tô falando, né, Zuano? Não é aquele toque que você tá pensando, não. Mano, é toque, pô. Ai. Que fase mais grande da porra é essa, porra, rapaz? Porra, ele faz grande cacete. Carai. Ai! Olha o moqueado, cara. Que moleque escroto, velho. Teve um viado, velho, que mergulhou aqui. Eu ia matar ele, ó. Porra, fase grande da porra. Não sei nem pra onde eu tenho que ir. Mata aí, matou os dois, cara. Tô acreditando, Scorpio, que você deixou. Quando eu achei o cara atirou em mim, ué. Deve ter saído daquela porcaria daquele lago e não consegui sair dessa merda. Faz grande do caralho, rapaz. Caramba, fui pular aqui e me ferrei. De novo. Kill. Já morreu, cara, onde o cara tá? Que tecão de rapaz, Deus, é grande do caça. Ai, rapaz. Ai! Tá porra, levou. Que headshot! Cagados inferno! Caralho! Ai! Foi eu não. Ai, que gostoso. Dentro da água, essa porra. Fui eu? Não. Caralho, a porra da granada, pô, erradão, puta merda. Caralho, botando a granada dele. Olha lá, Thiago. Quem é que tá jogando de sniper? Ah, qual é, Robson? Tá fazendo o quê, trepado aí? Macaco. Cara, morar no Rio de Janeiro é foda. Ele adora morar em trepado. É negócio dos morros, é tudo que é lugar. Ah, porra. Dudu, sai snipe aí, Dudu. Ele vê um telhado e já acha que é um morro. Amor. Não matei ninguém. Olha, tá perdendo, hein, gente? Kill, headshot! Vendo quem tá em primeiro do meu time aí, né? Ai. Tô vendo. Não vai ficar muito tempo, não. Kill! Caralho, Thiago! Olha lá em cima, tá em cima do telhado. Tem um em cima. X9. Não, X9 nada, X9. Ah, essa granada. Nossa, onde tu, na moto? É tem um em cima do telhado! O Robson, sua bicha, Zé Coxinha.
Na hora que eu peguei a porra da arma, viado! Morreu! Sentou na piromba. Nossa, esse chacal tá chato. Olha! Olha! Ô, Dudu! Tem um aqui, rapaz, por trás! Não, você tá no primeiro seu time, Dudu? Já tô em primeiro. Ah, não, agora não. De novo, oi, doido? Cai, toma cuidado. Ai, tomei. Ai, filha da mãe. Viado Robson me jogou uma granada. Ai, Robson. Ah, entrou na minha frente. Joga granada, hein? Ah, o G. Cara, pode ser o G. Você não tá jogando? Porque você não tem? Equipei, né? Ai. Ah, daqui, seu mukiranga. Ai, cagão, meu irmão. Tomei. Tem outro aqui em cima. Ai, do telhado. Tomei. O Robson vive no telhado. Parece que é um mergulho. Eita porra, piscina boa da porra. Macaco, viado. Tá no meio do telhado. Macaco não, olha esse feio. Quase. Ai, tomei. Tamo ganhando, entendendo. Tamo ganhando. O time masculino tá ganhando, vou Doug. O time o quê? Masculino. Aonde isso? Aí 1360 pro time masculino aí. Vou cortar aqui, primeiro. Kill, headshot. Nossa, mano. Ficou miado, hein? Ficou miado, hein? Sopro tomba. Ah, ruim, tô com sangue cheio, prego. E quem é aquele ali que eu tava atirando aí que me jogou? É eu, mas eu tô com sangue cheio. Ah, e o outro matou. Ó, tem um pelas costas aí, ó. Ah, minha rede caiu de novo, mano. Não acredito. Tem um aí pelas costinhas aí, ó. Ah, ainda bem que minha rede voltou, tinha caído. Peguei. Ai, tomei. Ai, Robson. Porra, meu. Bom dia, internet. Rodei o quê? Que? Sobe essa merda? Pela escada, porra, como é que sobe essa merda? Não, mano, do outro canto. Tô... Céu. Ai, ai.
Ó, o Chacal saiu. Merda. Saiu, Chacal? Fui quitado aí, minha internet caiu. Ei, lasquinha, tá perdendo a internet aí, hein? Não, continua aí, eu vou ter que sair. Falou? Mais tarde eu volto aí, falou? Falou, velho. Internet caiu duas vezes, pô, tava boa. Reiniciei seu jogo. Vem pra cacete, pô. Porra, Chacal. É, agora vocês têm uma desculpa se a gente... Tá. Valeu. Headshot. Isso não quer dizer que vocês vão ganhar não, Doug. Só porque tem uma média real. Ah, é? Mas eu tô falando que se a gente ganhar, vocês... Tá, desculpa. Caralho. Deixei a sala aberta. Puta, o cara tá de snap, meu. Ih, caramba. O cara tá de sniper, tá em cima do telhado. Tá em cima do telhado. Que filme é, mano? Ó, o cara tá... Não brinca com esse cara. Me lembra que é esse cara, hein? Ai! Tô falando, o cara tá matando todo mundo. Ai! Que isso, cara? Carai! 3 seguidas, cara... tá bom. E tudo headshot. Foi daí o Neo Bressan que me ensinou. Caralho, o tiro tá comendo um feio aqui. Esse cara não. Caralho! A arma do cara é poderosa, mano. É um tiro estorrecedor, cara. Pelo amor de Deus. É um tiro, uma morte. Ave Maria, chega de tona. Tá que pariu, meu irmão. Não tem nem graça a brincar com esse cara aí. Eita! A arma dele é o latido de um pitbull. Caralho! Porra. O barulho da nossa arma é igual aqueles cachorrinhos velho safado, pequenininho, que parece um rato. É, mentira. É. Meu Deus do céu, o barulho da arma do cara. Desse fila da puta, mano. Ele tá lá embaixo. Ele tava lá em cima do telhado, fila da puta. É, mal, fui atrás dele, filho. Aí ele desceu. Olha! Ai! Ai! Olha. Ai, caramba! Caralho! Olha, velho, não tem como isso não! Olha o aqui, cara! O bloqueado aqui, cara! Ping D tá 168, ó! Ó, esse da frente aqui ia. Oi, mãe! Vai jogando aí, daqui a pouco eu volto. Matei o viado. Porra! Pô, caraca. Pega a snap dele. Se conseguir. Pô, velho, tem como abaixar essa música aí não? A arma dele, eu achei
Shiitake M2, M200. Shiitake M200. Caralho! Um tiro! Ele tá aqui esse filho da puta, tá aqui, olha ele. É um tiro, uma morte, meu irmão. Aqui, rapaz. Ah, não, velho. Ô, viado, tu não deixou eu testar a arma do cara, seu porra. Ah, mas se fuder, você ia testar em mim, porra. Ah, Robson, porra, vai matar o viado lá, cara. O cara tá lá pra pegar... Tá vendo? Você não deixou eu testar a arma dele? Ah, Robson, tá de sacanagem. Ai, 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 ai. Pô, Dudu, na boa, tem como abaixar essa música aí, não? Irmã aqui, pô. Tá baixando, me liga. Ah, piada, ele me matou. Porque, pô, eu tô na live aqui, velho. Vai ficar... Tirando. Ah, caí. Ainda vocês estão jogando ou já acabou? Aí, ô Thiago. Fala. Tocar a arma dele. Caralho! Filha da puta! Tomou também! Porque eu fiquei tão emocionado que. Fiquei parado, cara! Caralho! Arma boa da porra! Isso aqui é uma arma boa da porra! É um tiro! Chega, eu fui pra trás, eu digo Ave Maria! É um tiro, uma morte, mano. Eita, caralho! Ó. Meu irmão, isso não é arma, isso é um canhão. Deixa eu matar o cara, só faz... Tá, morreu, Doug. É lógico, o Dudu tá marcando. Kill, headshot. Tá, ela faz a longa. Porra, pra todo, cacete. Todo mundo quer roubar... Ai! Todo mundo quer roubar a arma desse... Ai! Tá que pariu. Viado tá lá no telhado. Eu ia matar na vaga, Thiago, viado! Caralho! Não mata porra nenhuma não, mata ninguém na faca. Eu ia pegar na faca, porra! Ia ganhar a minha medalhinha. Ah, piá, quem rodou? Ai! Tchau, Dudu! Vai ficar escondido. Caralho, minha arma! Aí não! Porra! Só matei esse desgraçado uma vez, cara. Tá fazendo live? Aham. Tá até... Travado, meu. O quê? O que que tá travado? Vou dar uma atualizada aqui. Pra ver. Tem nada travado. Caralho. Ah, Dudu, filha da mãe. Pô, tem que comprar um snack pra... Levou, Thiago, cara. Ah, já levei vários, vários. Vários e vários aqui desse maluco, cara. Eu meto a cara, o viado me mata. Que porra desse cara, bicho? Ah, até de pistola desgraçado me matou agora. Tem que tomar cuidado que até o
Corri pra caralho. Ai! Ah, desgraçado no telhado. Ele tá no telhado, esse cara. O cara da Coreia do Sul, rapaz. Lá da Coreia do Norte. Lá da mãe. Ai. Ah, bicho, o nível dele é 106. Ó, MVP, a quem que foi? Viu? Cadê o Dudu? Fala aí, Dudu. Ô, Thiago. Ó. O cara, o nível dele é 106. Ih, liberei umas outras palavras aqui, ó. Bora! Peraí. Já saiu. O Dudu matou 29, eu matei 39. Fala aí, Dudu, seu... O cu. Eu não consigo comprar nada. Preciso de dinheiro, velho. Tem que acabar criando outra conta. Tem que chamar mais um, cara, pra completar o time. Ô, Eric, logo aí. Ah, o Eric tá mutado. Hein, o... Então, vamos jogar... Vai jogar o Combat Arms ou vai continuar jogando aqui? Eu tenho que baixar o outro ainda. Baixa rapidinho. Se ele... É leve. Porra. Vou colocar pra instalar aqui. Pera aí. Você quer que coloque o modo zumbi lá? Tá bom com o modo zumbi, pô. Agora tem mais gente. Ganhar um dinheiro. Eu não sei se isso dá dinheiro, se dá dinheiro. Dá dinheiro. Dá dinheiro e dá ponto, pô. Você ganha caixa. Ontem nós ganhamos uma caixa no Thiago. Eu tô travado no dinheiro aqui, não sai nem a pau, nada. Bom, tô instalando. Eu vou ter que excluir essa conta pra fazer outra. Pronto? Ó, oh, Lucas sai de 81. Arms aqui. Eu não sei como transformar nada em. Deve a app no CDS. Quando você vai tomar na. Já tô no pronto. Aperta pronto aí, ô. O Robson tá no inventário, hein? Tá pronto, Robson. Thiago. Pera aí.